As pessoas ao seu redor falavam que, quando você estava se aprofundando, você compartilhava com outras pessoas ou guardava só para si todo esse conhecimento que você estava absorvendo? Eu nunca, nunca tive nenhuma preocupação, assim, nem de compartilhar, nem me senti obrigado a compartilhar e nem me senti obrigado a esconder. É, eu tenho uma relação muito óbvia, né? Mas, enfim, uma relação muito próxima com a minha esposa. De companheirismo mesmo. E, e, e com ela, sim, desde o início. Eu me lembro, mas eu me lembro perfeitamente, assim. A, a cena está na minha cabeça, assim. Do dia que eu contei para ela sobre o tal do curso, sobre o que era, sim. o tal do trade. Já estava comprado já tava tava comprar, uhum. tava é... e já estava fazendo. Estava para comprar. Estava para comprar. E desde então sempre foi assim. Com alguns amigos, eventualmente a gente fala, uhum. é... mas é algo muito natural. Sim, né? sim. Algo muito natural. Nunca tive nenhuma. Nenhum problema com, com alto preconceito, vamos dizer assim. Ah, não, não vou falar porque vão falar que eu tô mexendo com aposta, algo Sim. assim. Não. Sem querendo é ou não, você tava no meio esportivo ali jornalístico, né? E eu acho que talvez tenha uma certa barreira de contar isso. Você não, nunca teve esse problema, foi tudo natural mesmo. Tranquilo, tranquilo. Até porque, Sérgio, no começo, bem no começo mesmo, era um aprendizado gigantesco, né? É, e, e só um aprendizado. Tava muito longe. A, a, a ideia de hoje eu sou um cara que trabalha. pois a gente vai falar com mais tranquilidade, né? Mas hoje eu sou um cara que trabalha 100% com apostas. Né? Eu vivo hoje das apostas. É, mas eu estava muito longe disso. Eu era um jornalista que estava aprendendo a apostar, como podia ser um metalúrgico, um frentista, um, um eletricista, um engenheiro. Estava né? aprendendo a apostar. Era, era só isso naquele momento. E você fazia cobertura esportiva regional ou já era uma coisa mais nacional? Como era que era isso? Nessa época, assim, eu sempre trabalhei em, em mídias mais locais, regionais, né? É, tive algumas passagens por, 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 por veículos nacionais. Por exemplo, eu fiz alguns frilas na, na antiga rádio ESPN. É, eu, eu que anunciei o título do Cruzeiro campeão em 2014. 2014, campeão brasileiro. Era meu plantão, foi legal e tal. É, mas acabou que assim, bati na trave algumas vezes para trabalhar na própria ESPN. Né? A promessa era: se a rádio não fechar, a gente te contrata. E a rádio fechou. <risos> <risos> na, na Rádio Globo também, bateu na trave. É, eles precisavam de um de um repórter para ser setorista do Santos na época. E no último momento da. Da, do processo seletivo ficou entre mim e um rapaz que morava em Santos aí, obviamente, né? Por uma questão logística, tá até lá hoje, tá sim, lá até sim. hoje. É, mas mas o meu, a minha carreira, ela foi basicamente feita em, em veículos regionais, loca, nas, locais e, e, e regionais. Né? No caso, fazendo a cobertura dos times da cidade ali e tudo mais, das da é, Sorocaba, né? É, bom, Itu, que é onde eu moro, inclusive... Eu sou de Salto, que é a cidade vizinha ali, é, mas fiz a minha carreira. trabalhei em Salto também, mas aí mais futebol amador e tal. E é, tu cobrindo muito o Ituano. Né? Muito, muito, muito. Hoje não mais, mas assim, até uns. alguns anos atrás, eu diria para você que todos os grandes títulos, todas as grandes conquistas do Ituano, eu tava presente. Recente, dessa né? hora recente, que lógico. Massa. Né? É, depois que eu parei, o time continuou ganhando. Sim, sim. É, e na sequência, Sorocaba, comido muito São Bento, o estilo atlético Sorocaba. Mas peguei uma fase muito legal, né? Peguei a Copa do Mundo, por exemplo. Sim. Então, eu consegui é, cobrir várias seleções que ficaram na nossa região lá. A Argélia, ficou em Porto, a Argélia ficou em Sorocaba. A seleção do Japão ficou em Porto Feliz. Não, não, Honduras ficou em Porto Feliz, eu cobri essas duas. A seleção do Japão ficou, se eu não me engano, em Itu. A Rússia ficou em Itu. Isso. E o Japão e Sorocaba, exato. Essas quatro seleções. Dessas quatro, acho que eu não fiz nada só do Japão. Mas eu fiz alguma coisa da seleção da Rússia, da Argélia e, e também de Honduras. É... Era muito massa aquela época, né? Que a Grécia foi lá pra Sergipe e os caras estavam passeando no shopping ali. É surreal. Você tá... Eu tive essa experiência umas duas ou três vezes de, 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 de... e de pensar assim... cara Parece que é um filme. Porque eu tô indo... Pro trabalho, eu, eu morava em salto e trabalhava em Sorocaba, que eram 40 quilômetros. Tô indo pela estrada com o meu carro, e do outro lado da estrada vem um ônibus <laughs> da delegação da Rússia. É, que, que tá indo treinar. Ou, ou do Japão, sei lá, é, com batedores, com escolta, se fala que tá acontecendo? É Copa do Mundo. É. Eu tô vivendo isso. E nunca mais, né? Assim, sim, a chance sim. da gente ver uma Copa no Brasil ainda, né? É. Quando... Talvez daqui a uns 50 anos. É, então. É muito, muito improvável. Então, foi foi muito, muito maluco. Muito maluco. Tive chances de, de outras coberturas grandes, né? Cobri o Papa no, no Rio, 10 anos atrás. Fui pelo, fui pelo jornal, na época. Muito foi bom. bem legal também, enfim.